Você tem o bruxismo? Bruxismo? O que é bruxismo? Eu sou uma bruxa? Eu sou bruxista? Como assim? Então, o que é bruxismo? Bruxismo é quando a pessoa aperta os dentes e ela arranja os dentes, desgastando os dentes, trabalhando bastante com esse músculo aqui, comprometendo a ATM. Então o paciente fica com os dentes pequenininhos, desgasta, fica com a borda dos dentes todas gastas. Então, isso é bruxismo.